A agradecer às mulheres batalhadoras como ela que dia após dia lutam para serem melhores e mais aceitas como empresárias na sociedade angolana, como ela sempre lutou dedicando a 100% à SOMA e outras associações ligadas à mulher e principalmente empresárias. O nome dessa grande mulher que para nós foi, continua a ser muito importante, pois mesmo em outra dimensão, continuam a demonstrar que é importante é lutar pelas suas ideias e sonhos. Então, força mulheres, força juventude feminina, força empresárias. Uma forma de empoderamento. Por isso, a SOME tudo fará para ajudar as mulheres e raparigas, incentivando-as com vista a melhor organização e melhor trabalho para melhor servir. Em suma, o crescimento da economia, sustentabilidade das famílias, consequentemente, o combate à fome e à pobreza. Excelências, o Decreto Presidencial número 3522, de 22 de fevereiro, que aprova o Prêmio Nacional de Mulher de Mérito, tem como objetivo de estimular e incentivar o mérito, a excelência, a proatividade, a competência, o talento, bem como reconhecer a habilidade, a qualidade e a validade. Destacar as mulheres angolanas que sobressaem nos vários domínios da vida socioeconômica do país. Esta reconhecida ação do Executivo confere-nos um valor que merece todo o nosso carinho e solidariedade, por isso teremos que lutar trabalhando cada vez mais e melhor, juntas, demonstrando a nossa competência para que Kwanza Sul continue com este título.
O título de Mulher de Mérito 2022, a qual fomos agraciados, eu dedico a todas as mulheres batalhadoras do Kwanza Sul que fazem do trabalho seu dia a dia na luta pela sustentabilidade e bem-estar da família. Um da gratidão às expositoras presentes, em representação de todas as mulheres dos 12 municípios da província, e auguramos que a partilha deste ambiente da FOPREMEFA aumente o leque de negócios e conhecimentos inovadores no mundo do mesmo, atrelando ao sacrifício e à capacidade de resiliência, sucesso, para que tenhamos ótimos negócios. Viva a mulher organizada, viva o empreendedorismo feminino, bem haja, muito obrigado, Tapandula! Conhecer os esforços das mulheres e prestar a visibilidade e apoio à operacionalização dos produtos por elas produzidos. Apoiar os esforços da mulher empreendedora relativos à produção e transportação dos produtos do campo para os potenciais centros comerciais. Sensibilizar as autoridades bancárias e outras no sentido de financiamento das iniciativas da mulher empreendedora. Criar oportunidades de formação e capacitação à mulher empreendedora na perspectiva do negócio e não só. Dinamizar iniciativas no sentido de facilitar a organização de cooperativas da mulher empreendedora. Neste momento, ou neste ato, participam 140 expositoras, podemos assim dizer, mulheres empreendedoras, vindo dos 12 municípios da província. A realização desta quarta edição da FEPROMEF decorre sobre o lema FEPROMEFA, uma conquista da mulher batalhadora. Este ato reveste de grande importância por constituir o ponto de partida para continuar e construir ideias que foram trilhadas pela patrona desta feira.